aqui só para você conhecer, tomar um café se você quiser ou uma água e a gente decola em seguida pro outro. E empoeirar um pouco o avião. Nossa, você pegou muita turbulência, não é? Não. Porra, eu peguei pra cacete. Que nível você vê? Oi? Que nível você vê? Eu vim embaixo, vim a 4.500. Ah, eu vim na esquina, 6.000. É, eu até me arrependi de não ter subido. Normalmente eu subo por duas razões. Primeiro por turbulência e segundo por temperatura.